Fala, Alfredão. Fala, Jéssica. Tudo bem com vocês? Galera, continuando com a resolução da prova de 2019, o segundo exame de qualificação, vamos para a questão 37. Olha essa imagem. Nessa imagem, nós observamos o padrão do que a gente chama de fingerprint, uma técnica utilizada para sequenciar, né, o patrimônio genético dos indivíduos, onde a gente observa um padrão de carreira do material genético, tanto da mãe quanto do pai do indivíduo e os filhos aí apresentados, beleza? A questão quer saber qual desses filhos aí é da mãe, mas de um pai diferente. O que aconteceu aí, hein? Bom, eu sei que a mãe, obrigatoriamente, tem que ser a mãe deles. E o pai não vai ser esse, vai ser um outro. Lembre, a metade da informação genética do indivíduo vem da mãe, a outra metade do pai. Consequentemente, eu vou começar a observar nos filhos, primeiramente, um padrão genético que obedece ao padrão da mãe, beleza? Para saber quais desses aí podem ser filhos dessa mãe. Se você observar e comparar aqui o filho 1, você observa que a parte azulzinha corresponde ao material genético da mãe e o amarelo ao pai. Esse filho número 1, ele pode ser da mãe? Observe que o primeiro segmento aí azul que tem na mãe aparece também no filho. Opa, pode ser. Olha o último também, da mãe, aparece no filho. Então, peraí, esse menino pode ser de fato dessa mãe. Só que vamos para o amarelo agora. O segmento amarelo aparece também no pai? Aparece. Então, já não pode ser o primeiro filho. Ué, Bilbil, esse primeiro filho não é desse casal? Sim, ele pode ser do casal, mas a questão quer que seja apenas da mãe e não do pai. Cuidado com isso, beleza? Então, já elimina o 1. Vamos para o 3, o filho 3. Por que eu pulei? Calma, vamos analisar a questão. Olha o 3. No 3 você observa que a mãe tem um padrão genético ali igual ao do filho, perfeito? E o pai também vai apresentar. Pode ser essa criança? Também não. Vamos lá para o 4. Observe que a mãe tem um patrimônio genético e não encontramos nada semelhante no filho. Opa, então esse filho nem dessa mãe é. Deu para entender a parada? Observo 2. Com relação à mãe, a sequência bate, fechou? Mas em relação ao pai, é diferente. Então, a resposta para essa questão, letra B, filho 2. Deu para entender? Tranquilo?